Eu tenho a minha opinião, a minha opinião que eu posso ter é que a maioria já está. Mas eu não tenho. Claro. Olha, se fossem as três antigas, eu não. É marcha, é o que temos. Temos que ir contra o Roberto por aquele sistema de seis. Já é uma necessidade. Na suspensão da sapatilha, quando queres transformar aquilo aqui de cima. Flexão, e olha, eles andam a testar isto, é aquela volta do milhão de euros. Tinha que comprar. Tinha que comprar logo. Sim, sim. Depois tinham que ter um esquema de relógios para descontar. Thank you.
Kátia.
Obrigado. Eu vou.